O Sicoob nasceu para contribuir com os produtos e serviços financeiros, assim melhorando o mundo de um jeito bem diferente. Ela compartilha os resultados com os associados e aplica os recursos captados nas próprias comunidades, o que movimenta o comércio e a produção, além de criar novas oportunidades de emprego. Dentro desse contexto de Deus, com certeza dizer que está chegando para Garanhuns muitas bênçãos, onde muitas portas serão abertas, onde surgirão muitas oportunidades para toda a população, não só de Garanhuns, mas como de toda a região. Então que essa bênção de fato seja um lugar de prosperidade para todo o povo da nossa região. É muito bom quando percebemos iniciativas como filosofia, como uma cooperação tão grande de gente que aposta e que acredita no potencial da nossa gente. Eu convido o senhor Flávio Neto, gerente de negócios do ponto de atendimento do Sicoob Pernambuco, PA Garanhuns. E cada um de vocês nesse momento de realização conjunta, né, que é a inauguração do nosso PA. Sintam-se todos à vontade e aproveitem o nosso toque de inauguração. Muito obrigado. Bem, agradecer, né, ao Flávio Neto. E agora eu convido para fazer uso da palavra o senhor Romildo Lima, diretor-presidente do Sicoob Pernambuco. Na pessoa do senhor José Maria de Lima, o meu pai, garanhense, que está fazendo hoje, na próxima quarta-feira, está fazendo 81 anos de idade. Verdade. Para mim é um motivo de grande satisfação e alegria estar aqui nesta noite inaugurando esta unidade do nosso Sicoob Pernambuco. Satisfação pelo motivo, o motivo maior é exatamente por ser o Sicoob aqui em Garanhuns, a minha terra natal. O Sicoob é um novo modelo de instituição financeira, como eu disse para vocês. É uma cooperativa de crédito. E o motivo de estarmos aqui é pela competência do empresariado local. É pela administração competente que o município de Garanhuns tem aqui com o nosso prefeito. E que essa administração competente, ela gera confiança para que as empresas venham e possam se instalar dentro do município de Garanhuns. Então, confiando no município de Garanhuns, confiando no empresariado local, confiando em todos vocês e acreditando no nosso sucesso, é que nós estamos aqui em Garanhuns. E aí agradeço mais uma vez a presença de todos. Sejam todos muito bem-vindos ao nosso evento. Muito obrigado e boa noite a todos. Muito obrigado ao Romildo Lima, diretor-presidente do Sicoob Pernambuco. E continuando, eu convido nesse momento o senhor Paulo Martins, presidente do Conselho de Administração do Sicoob Borborema Paraibano, em Campina Grande, Paraíba. Boa noite a todos. É com muita alegria que hoje eu estou aqui participando desse evento de operações de crédito, de uma cooperativa de crédito que irá tanto beneficiar ao empresariado local. Eu digo isso porque hoje, apesar de ser garanhuns de coração, garanhuns de coração, eu estou em Campina Grande há 23 anos, e nós fundamos uma cooperativa de crédito lá 6 anos atrás, e hoje essa cooperativa de crédito de Campina Grande, ela tem 3 mil cooperados, começando com 50 pessoas. Então, e só cresce por quê? Porque é um equipamento diferente do que nós estamos acostumados a trabalhar no sistema financeiro convencional. Então, Garanhuns está tendo a oportunidade de ter, a partir desse momento, uma instituição financeira que não visa lucro, e sim prestar um serviço de qualidade e fazer com que o empresariado de Garanhuns cresça cada vez mais. Como foi falado já com o Roberto,
Por que Garanhuns? Porque nós acreditamos na cidade, acreditamos em Isaías, no potencial dessa cidade, principalmente na forma correta de sua gestão. Então, uma empresa para se instalar no município, ela, antes de tudo, ela quer ver se aquela cidade está bem administrada, está gerando oportunidade. E isso nós vimos aqui em Garanhuns. Então, esse é o motivo principal dessa cooperativa hoje, está aqui inaugurando essa agência. E tenho certeza, Evaldo, daqui a alguns meses, nós estaremos aqui vindo e comemorando o sucesso dessa agência. Essa cidade vai ter muito o que oferecer ao Sicoob pernambucano e o Sicoob pernambucano muito a oferecer a Garanhuns, que é uma cooperativa com 19 anos de vida, com cerca de 20 mil cooperados já no estado de Pernambuco, com 70 milhões de ativos, com a carteira de crédito de cerca de 60 milhões, com 15 milhões de capital social. Então é uma cooperativa que existe, é uma realidade. Nós, quando começamos em Campina Grande, nós éramos um sonho. 50 abnegados que inauguramos, fundamos essa cooperativa com apoio decisivo de Evaldo e hoje tornamos ela uma realidade. A de Evaldo não, está vindo para Garanhuns, já uma cooperativa consolidada, com 20 agências no estado de Pernambuco e abre aqui a Garanhuns as portas para o empresariado local e de coração e com muita convicção eu digo aos empresários e aos garanhenses, venham ser um associado que vocês com certeza terão aqui um bom atendimento, as melhores taxas de mercado e com certeza uma situação difícil como essa que nós estamos passando no nosso país, onde a situação financeira é um diferencial de nossas empresas, com certeza aqui vocês serão bem recebidos e terão a solução dos problemas financeiros da empresa de vocês, não só dos problemas, mas do dia a dia da empresa de vocês. Evaldo, meus parabéns, me sinto como garanhuense, honrado por ter hoje a Sicoob Pernambuco inaugurando essa agência aqui. E conclamo ao pessoal, aos empresários e a todos os garanhenses que vamos apoiar essa cooperativa e transformar essa agência num case de sucesso dentre as 20 que hoje já existe no Sicoob Pernambuco. Boa noite, muito obrigado. Prefeito de Garanhuns, senhor Isaías Neves. Boa noite a todos e a todas. Eu quero cumprimentar toda a família de gente fina em Garanhuns. São pessoas vencedoras na vida, porque eu conheço a vida de todos aqui. Um deles, somos amigos desde a infância aqui, nós somos amigos. O pai deles, que era um caminhoneiro, que vai fazer 81 anos, vão de bem aqui de Garanhuns, patrimônio da nossa cidade. Eu queria dizer a vocês da satisfação que tenho de estar sendo hoje convidado para abrir um empreendimento como esse e dizer que realmente Garanhuns hoje pode se destacar no cenário do Pernambuco. Vamos agradecer a presença do Moshe Dayan, que é gerente do Sebrae, também parceiro do Sicoob, e em nome dele nós agradecemos aos clubes de serviços, empresários locais, representantes de classes, políticos e a imprensa aqui presente na noite de hoje de inauguração do Sicoob Garanhuns. Em nome de todas as grandes presentes, a senhora Socorro Martins, nossa anfitriã, nos ajudou bastante nessa iniciativa. E então um abraço forte e meu amigo José Pereira de Nascimento Gerson, estou conhecido de vocês, mas que nós temos uma amizade de 50 anos e parece que a gente consegue se distanciar do outro. Mas por que Sicoob? Por que o Sicoob não está tão presente ainda no Nordeste? Paulo fala aqui sobre Campina Grande e vejam bem o que é o sistema cooperativo. Quando o Sicoob Alcoenar nasceu, era Sicoob Seja Crédito. Nós tínhamos o Caquet para Jerônimo em São José do Egito. E nós fomos a madrinha dando CGCRED da CGCRED. Hoje a CGCRED é uma cooperativa da Rocha do Nordeste, administrada por Paulo de Garanhuns. E hoje nós chegamos em Garanhuns com a primeira iniciativa que há 3 anos atrás Paulo nos convidava para conhecer Garanhuns para prestar aula na agência aqui. E nós, que há 19 anos que temos hoje, hoje nós estamos na 20ª agência do Sicoob Pernambuco. Sustentável,
O tempo em que viver é mais importante do que ter. E o que importa não é enriquecer alguns, mas trazer resultados para todos. As casas estão de portas escancaradas para o mundo. E os sonhos abertos para todos que quiserem realizar. A ordem é menos posse, mais experiência. Menos posse, mais compartilhamento. Um movimento que soma mais pessoas a cada dia e multiplica as possibilidades. Estamos dentro de uma revolução com uma única certeza. Não dá para ficar de fora. Entendeu esse negócio de economia compartilhada? Entendi. É tipo Ciclope. Para uma nova economia, uma instituição que já nasceu diferente. O Ciclope foi criado para unir pessoas que querem compartilhar sonhos, prosperidade, esperança. Um lugar onde a diferença não está no discurso, mas na essência. Que não busca simplesmente grandes transações, mas novas relações. Onde você participa dos resultados e é parte de algo maior. Venha para um mundo onde você é essencial. Ciclope, faça parte.